하면 그녀는 내 눈을 사랑해. 그녀는 내 갓발을 사랑해. 내 덩치를 사랑해. 내 살들을 사랑해. 똥배를 사랑해. 내 오라인 사랑해. 내 앞내도 사랑해. 날 무지무지 사랑해. 날 영원히 사랑해. 날 사랑해. 완전 뿅갔어. 모토모토, 본격적으로 진도 나가기 전에 우리 관계에 대해서 확실하게 하고 싶어. 그래서 물어보고 싶은데. 네 달콤한 입술이 물고 싶다면 내 귀를 대줄게. 아니, 그거 말고 궁금한 게 많아. 내가 약속하는데 내 대답은 무조건 좋아야. 단 하나, 싫을 때만 빼고. 알았어. 근데 많고 많은 여자 중에서 왜 날 좋아해? 그야 많고 많은 여자 중에 제일 뚱뚱하니까. 뚱뚱하다, 그거 말고. 어디 보자. 알면서 왜 그래? 넌 한 덩치에. 그래? 또 있어. 넌 뚱뚱해. 아까 한 거야. 그랬었나? 그냥 진도 나가자. 딜로리아? 멜몬? 멜몬, 그게... 서로 인사해. 모토모토야. 나 벌써 화 풀렸어. 나? 잘 가. 우린 진도 나가야 돼서. 아니. 아니, 아직 안녕 아니야. 잘 들어. Ela ama. Amo meu jeito. Ela ama. Porque sou perfeito. Ela ama o meu corpo. Ama porque eu sou carnudo. E porque eu sou pançudo. Ela ama o seu broto. Que tem um olhar maroto. E também cara de garoto. Me ama pra sempre. Ela me ama. Porque me ama. Moto, antes que a coisa fique séria, eu tava pensando, se eu quisesse, sei lá, ficar aqui, eu gostaria de saber... Seus lábios de mel falam direto às minhas orelhas. Ai, é que eu tenho tantas perguntas. Gata, eu prometo que a resposta sempre será sim, a não ser... Que seja não. Tá, então... Diz qual é a coisa que você mais gosta em mim. Nossa, você é a gracinha mais rechonchuda que já vi. Já sei. E o que mais? Deixa eu ver... É, bom, você é carnuda. É. Quer saber, minha gata? Você é enorme. Já disse isso. Tá certo. Aí, que tal pular esse papo? Glória! Melman, eu quero te apresentar o Moto. Tá desculpado. Eu já vou indo, tchau. Legal. A gente tá meio ocupado, falou? Não, peraí. Eu ainda não terminei.